hoje é a 14ª edição do Garoto, Garota Super. Bem, Super tem tudo a ver com o jornal Super da Sempre Editora. Eu estou com o Heron aqui, diretor do jornal. Mais uma edição, não é a primeira que a gente cobre, nem vai ser a última aqui. O Super, contextualizando, o Super é um dos veículos da Sempre Editora. Hoje é o maior jornal em circulação no país, com mais ou menos 150 mil impressões de edições impressas e mais 50 mil de edições digitais. O Garota Super é um concurso que nasceu há 14 anos, mas o concurso ele foi criado na expectativa de encontrar uma pessoa, uma menina e um menino, que fizesse a propaganda do jornal ao longo do ano que eles fossem eleitos os vencedores. Cresceu, hoje a gente agrega no concurso sempre um show de grande relevância, um artista que está tá no auge. Zero de vantagem, quem é a atração hoje? Hoje é a Ana Vitória, é a dupla Ana Vitória, né? A Ana e a Vitória. É uma dupla de MPB do Tocantins que faz o sucesso estrondoso aí no país afora, além do Ziva, que é o DJ do Alok, aí, um dos compositores do Alok. Temos aí, me corrija se eu estou errado, uma agência que trabalha exatamente com os modelos, né, nessa preparação, é por aí? Exatamente. E aí o que? Uma pré-inscrição? Exatamente. Na verdade, o concurso ele leva um ano para chegar nesse dia. Tá. Então são feitas inscrições em todo o estado. Seguramente hoje é o concurso de beleza que atinge o maior número de cidades em Minas Gerais. A partir daí, essas pessoas elas têm que interagir com o jornal, elas, os familiares, os amigos. E numa etapa final, é um júri técnico, um júri composto por agências especializadas em modelos, que vem aqui para a final e a partir dessa final escolhe o garoto e a garota que vão ter um contrato com a Sempre Editora e com os patrocinadores. Bem, o vencedor leva o quê? O vencedor leva um contrato de um ano. Os vencedores? Os vencedores, a garota e o garoto. Cada uma parte ganha um prêmio específico. Ela tem contrato de um ano com a Sempre Editora, então ela fica responsável, ela é contratada para fazer a modelagem do jornal durante um ano, além dos patrocínios. De outros prêmios. E tudo o horizonte mais que se abre exatamente dentro dessa oportunidade, é por aí? Exatamente. Muitas das que venceram aqui, hoje estão inclusive na Globo, como artistas, outras seguiram a carreira de modelo. Então é um sucesso muito grande e que a Sempre Editora pretende continuar aí por muito tempo. Ok. Prazer em vê-lo. Grande abraço. Falou, obrigadão. Paulo. Obrigadão. Até mais. Bem, o que a gente vê aqui é uma confraternização também de uma nova geração que tem um foco. O foco é passarela e aí a oportunidade está se dando, associando o nome do Super. É super bacana essa pergunta. Você se envolve, né? Bastante. Demais, uai. Começo, né? Começamos pequenininho. Hoje é um evento quase que já está no calendário da cidade, né? E é uma festa que envolve os jovens, né? A moçada aí fica muito atuante, não só de Belo Horizonte, como da Grande Belo Horizonte e também do interior. E o que eu acho bacana, vem ônibus e a torcida organizada, faixas, para torcer. Você que é a primeira dama de Betim, e eu já participei pelo lado de Barbacena lá, tem um revival aí do interior que ganha a capital, eu estou errado? Com uma alegria, um envolvimento de concurso, estava perdido aí um pouco isso na história, e com uma geração nova, não é? Uma missa, mas é um foco aí, é um horizonte para essa geração focada em modelagem, que vai ser modelo, ser artista, por aí, não? Muito, tá? Agora, Betim é Grande Belo Horizonte, né? Já não tem aquele perfil de interior que a gente vê aí, mas é muito bacana. Tanto Betim, Contagem, eles participam muito aqui. E é um evento que já é, ó. Sim, é o que a gente tá vendo ali, ó. E virar ali, tá começando sempre. Bem, bom evento para vocês. Tá torcendo para alguém especificamente ou não? Não. Alegria, mostra aí, ó. Tá começando esse evento aí.